Saudações, amados irmãos, conheçam o projeto Cidade Luz Brasil. Localizado na Chapada dos Veadeiros, próximo a Alto Paraíso de Goiás, a fazenda fica em um vale cheio de cristais, onde estamos construindo um projeto humanitário com moradias, centro educacional, centro médico e quântico para sua evolução física e espiritual. Para reunir recursos para as obras, estamos oferecendo alguns terrenos, de 250 até 2 mil metros quadrados junto ao projeto. Você gostaria de ter um local com ótima altitude e cheio de cristais em meio à natureza? Se sim, mande mensagem neste WhatsApp que está na tela e obtenha todas as informações. A paradisíaca Chapada dos Veadeiros fica próximo a Brasília e é um patrimônio mundial pela Unesco. E além de ser um local protegido e preservado, tem centenas de cachoeiras e pontos turísticos. Se você recebeu o chamado interior e quer viver no paraíso, o lugar é aqui. Olá, saudações, irmãos. Segundo essa mensagem que diz, o EBS, apesar de sua corrupção atual, contém em si as sementes de um futuro mais brilhante. Então, vamos acompanhar. Vejam até o final e voltem sempre. Chapéus brancos versus estado profundo. A batalha pelo controle do EBS. Em sua essência, o sistema de transmissão de emergência, de sigla EBS, é uma força transformadora pronta para remodelar a humanidade ao revelar verdades ocultas e desmantelar mentiras centenárias. Em sua forma não corrompida, o EBS incorpora o potencial de libertar e informar, fornecendo um farol de clareza em tempos turbulentos. Pode ser um instrumento que anuncia uma nova era ao expor a rede de manipulação tecida pelo estado profundo e iluminar o caminho em direção à liberdade genuína. Mas o estado profundo, movido por uma fome voraz por poder, subverteu esse potencial transformador em uma ferramenta de supressão. Eles reconheceram o EBS como um mecanismo potente para influenciar a percepção pública e sufocar a dissidência. O próprio sistema destinado a entregar mensagens de esperança e informações críticas agora berra propaganda projetada para impor conformidade e silenciar aqueles que ousam desafiar a narrativa dominante. No entanto, o verdadeiro poder do EBS permanece adormecido, ardendo sob as camadas de manipulação. Este sistema, no seu melhor, poderia se tornar uma arma para a verdade, uma espada para cortar a névoa da desinformação e da desinformação perpetuada por aqueles no poder. Poderia revelar as realidades que eles enterraram, puxando a cortina de volta para décadas de corrupção sistêmica e esquemas sindiosos. Tem a capacidade latente de servir como um grito de batalha, galvanizando as massas para reivindicar suas vozes e resistir ao estrangulamento do estado profundo. Quando utilizado por aqueles com coragem e integridade para empunhá-lo adequadamente, o EBS pode trazer um renascimento da verdade. Ele pode quebrar as paredes de vidro do controle dos mestres de marionetes, obliterando as mentiras centenárias que eles construíram cuidadosamente. Isso eliminaria a pretensão de autoridade benevolente e exporia a ambição implacável e o engano que impulsionam suas ações. Se comandado pelos chapéus brancos, os guerreiros invisíveis da justiça, o EBS poderia se tornar um chamado claro para uma revolução do pensamento, capacitando as pessoas a rejeitar o medo fabricado e entrar em uma nova era. Uma era onde a informação flui livremente e sem restrições, onde narrativas centenárias desmoronam diante da luz, da transparência, e onde a humanidade se liberta das correntes da manipulação. Mas a batalha por esse sistema continua, enquanto o estado profundo continua sua implacável campanha de manipulação e controle, o potencial de transformação cintila como uma chama na escuridão. O EBS, apesar de sua corrupção atual, contém em si as sementes de um futuro mais brilhante.
um futuro onde seu verdadeiro propósito é recuperado, revelando verdades ocultas e traçando um caminho em direção à libertação da humanidade das garras do engano. Fonte da informação por Notícias da Redenção. Realizações superiores. Saudações a você, de coração para coração, neste momento que falamos, eu sou Kediraj. A velha realidade continua a desaparecer, porque você chegou a uma nova e mais elevada realização. Você está permitindo que as falsas crenças se dissipem à medida que continua a expandir sua consciência, retornando e se lembrando da luz interior. O universo viu qual é o ponto energeticamente mais baixo em que um ser divino e consciente ainda seria capaz de funcionar. A terceira dimensão é o ponto mais baixo, onde um ser consciente, incorporando luz espiritual, ainda pode criar e encontrar propósito. A criação como um todo aprendeu muito com tudo isso. A partir daqui, a jornada é em espirais ascendentes, em direção às realidades mais elevadas do cosmos. Seu DNA está sendo ativado agora, como dissemos anteriormente. Você foi codificado para despertar durante esse período. Suas habilidades espirituais estão surgindo, preparando-se para a sua tão esperada elevação às frequências dos reinos divinos. Você está se preparando para entrar em um espaço onde os milagres são instantâneos e as criações estão alinhadas com o bem maior do coletivo. Bem-vindo, Humano Galáctico. Realizações superiores. Fonte da informação pela Era da Luz. Tudo que semearmos. Não é por acaso que neste momento, a nível político, haja tanta tensão, incluindo o potencial para a batalha. Pois bem, tudo isto é um reflexo da separação interior e do estado de consciência que a humanidade tem sustentado. As carências e limitações emocionais que o mundo moderno tem tentado esconder através dos avanços tecnológicos e sociais estão a ser reveladas para que a transformação coletiva possa finalmente ser gerada. Superficialmente, parece que a humanidade está mais separada do que nunca. No entanto, essa separação faz parte da ilusão de que, à medida que a transformação interna ocorre, ela será desmantelada e substituída por uma nova compreensão. A humanidade está sendo chamada a um despertar coletivo e a uma transformação profunda. As mudanças doem, porque abrir mão de algo ao qual você permaneceu apegado não é fácil, pois são as emoções que estão sendo transformadas. Tudo é consciência e vibração. A humanidade é como é, pela falta de amor e compaixão que se sustenta há séculos, é feito das próprias decisões e criações. É hora de começar a transformar a partir de dentro, para que assim se possa projetar um novo futuro em que a liberdade faça parte da vida cotidiana. Fonte da informação por Isabel Garcia Martinez. Gratidão, irmãos, e nós vamos ficando por aqui. Até o nosso próximo encontro. Eu sou Jace Ferreira, equipe e egrégora a serviço da luz.